Rural. Você já fez a sua contribuição sindical este ano? Pois olha, o prazo termina no final de maio. E na reportagem que você vai ver agora, você vai entender por que não se trata de mais um imposto. Proprietário rural, seja pessoa física ou jurídica, precisa pagar a contribuição sindical. Estão isentos apenas aqueles que possuem área menor que 2 módulos rurais, medida calculada de acordo com a atividade. Veja na tabela. Os hortifrutigranjeiros, por exemplo, contribuem se possuírem mais de 4 hectares. Os pecuaristas, acima de 80 hectares. Já os agricultores de lavouras temporárias, como soja, milho e trigo, são obrigados a contribuir caso cultivem mais de 32 hectares. É importante contribuir pelo seguinte: com esse recurso, uma série de coisas são feitas pelas entidades. Por exemplo, nós temos as representações que são feitas, quando necessário, por essas entidades para representar os produtores. Muitas vezes se necessita contratar assessoria jurídica para dar um parecer sobre alguma coisa que se pretende lutar por ela junto ao próprio governo, vamos dizer. Nós temos aqueles que também há necessidade, muitas vezes, de se contratar uma assessoria técnica para nos dar respaldo, para que a gente possa tanto orientar o governo em algumas coisas que o governo pretende fazer, né? Como orientar a própria entidade e muitas vezes até políticos, para dar um respaldo para que o político realmente e até não venha prejudicar os produtores rurais. Então, é uma série de coisas que são utilizados esses recursos, mas a gente sempre diz o seguinte, né, que é o principal, sempre em benefício da nossa atividade, do produtor rural. Com o dinheiro recebido dos produtores, é feito um rateio. 20% fica para o Ministério do Trabalho, 5% para a CNA, 15% para a FAEP e 60% para o Sindicato Rural da sua cidade. Para pessoas jurídicas, o prazo de pagamento se encerrou este ano, no mês de janeiro. Já para pessoa física, vai até o dia 22 de maio. O diretor do sindicato em Cascavel explica que não se trata de mais um imposto. E essa contribuição, apesar de muita gente, às vezes, por não saber qual o destino desse recurso, possa criticar, por ser mais uma contribuição. Porque nesse país, infelizmente, a gente tem um monte de contribuição e imposto. Mas nesse caso, ele é específico para nós. Você tirando os 20% que vai para o Ministério do Trabalho, todo o restante é direcionado para as entidades que vão nos representar. Saiba agora as cotações da pecuária em algumas cidades do estado. O boi gordo está valendo R$ 120 a arroba em Cascavel e em Londrina. Já o quilo do frango vivo sai por R$ 2,06 em Cascavel e R$ 2,11 em Toledo. Também em Toledo, o suíno está cotado em R$ 2,80 o quilo. E o Tarubá Rural, você já sabe, né? É sempre produzido de um lugar diferente porque o nosso estúdio é itinerante. Hoje nós estamos no viveiro de uma grande floricultura de Cascavel. Obrigada, viu, seu Claudino, que nos autorizou a gravar mesmo no feriado. E você também quer participar do Tarubá Rural? Então anote aí o nosso telefone e os nossos endereços na internet. O nosso telefone é o 45-3220-1100. Anote também o nosso e-mail, andressa@tarubá.com.br. No YouTube, procure o canal Tarubá Rural. E a nossa fanpage é facebook.com/andressamicio. Mas é na minha nova fanpage Andressa M. Micio que eu posso conversar melhor com vocês agora. Quanta gente boa já está lá na minha companhia. Olha só o que disse o Emerson Ragazon. Moro na Itália e estou te assistindo. Chique, né, gente? Eu achei lindo que a minha amiga Maria Fernandes Pinheiro comentou depois do programa passado. Pela manhã, devemos dirigir nossos olhos para boas imagens. Assim, nosso dia já será conduzido para ser um dia feliz. Viu só, gente? Assistir ao Tarubá Rural faz bem. E a Lorena Novakoski, que é fã de carteirinha do Tarubá Rural, escreveu que deu até vontade de ir ver aquele lugar onde eu degustei o peixinho frito. Ela comentava a reportagem da semana passada sobre o turismo rural em Nova Aurora, lembra? Bom, gente, viu só como a página Andressa M. Micio está animada? Vem você também me fazer companhia. Estou te esperando.
nós preparamos uma reportagem especial com a ajuda do canal Terra Viva, que fala sobre o histórico e a importância de assegurar a sua lavoura. A agricultura é o setor econômico mais atingido pelas mudanças climáticas. Um estudo feito pela Unicamp e Embrapa calcula que os prejuízos à produção de alimentos no Brasil podem chegar a R$7,4 bilhões em 2020. Além dos danos econômicos, o produtor rural ainda carrega o sentimento de um ano todo de trabalho perdido pela falta ou excesso de chuva. Por duas vezes, o produtor Modesto Daga viu a lavoura ser devastada pelo mau tempo. 3 anos atrás, perdeu toda a produção de soja durante um vendaval. Já no ano passado, o trigo é que foi castigado pela geada. Não fosse o seguro agrícola, o agricultor teria ficado sem chão. Hoje você tem seguros de multirrisco sobre todos os riscos hidroclimáticos e você tem seguro específicos, que nós chamamos de riscos específicos. Por exemplo, no inverno poderia segurar só geadas e granizo, por exemplo, no trigo. É possível fazer isso, paga um prêmio um pouquinho menor. Mas e se der chuva excessiva na colheita? E se der seca? Quer dizer, quando você faz com multirrisco, você tem todos os riscos climáticos acobertados. Então, me parece que esse diferencial de prêmio é muito pequeno. E nós precisamos levar em consideração que o governo, hoje, ele faz uma subvenção no inverno de 70% do prêmio. E no verão de 60% dos prêmios, em alguns lugares, algumas culturas, 50%. E isso, para nós, o custo final, fica muito semelhante a um Proagro, cujo teto máximo de cobertura é 300 mil o Proagro. O seguro não tem teto máximo de cobertura. Tem teto máximo de subvenção, que é 96 mil por ano. 196 mil por ano, que é muito dinheiro. Então dá para fazer seguro de grandes lavouras. O Paraná está entre os estados que mais usam o seguro agrícola no país. A explicação é bem simples. Os produtores paranaenses costumam assegurar a safra justamente porque conhecem muito bem o comportamento do clima. O alto risco é comprovado pelos números. Se não é uma estiagem prolongada, como a que derrubou a produção da soja paranaense este ano, é a geada que castiga o trigo. Fenômenos comuns e que devem ser levados em conta ao planejar os investimentos na safra. É o que explica o técnico agrícola da Secretaria da Agricultura. A nossa região, infelizmente, se ele plantar cultura de inverno, o que vai acontecer? Geralmente acontece formações de geada, excesso de chuva na época da colheita, a hora que pode comprometer a produtividade. Se ele assegurar a produção ou segurar a própria lavoura, com certeza ele vai ficar mais sossegado, independente das condições climáticas. Na agência do Banco do Brasil em Cascavel, no oeste do Paraná, que atende a produtores de toda a região, a procura pelo seguro agrícola tem aumentado a cada safra. Desde pequenos produtores que contratam financiamento com o Proagro até grandes agricultores que recorrem a outras modalidades de seguro. Nós temos um número de que a contratação na região de Cascavel, ela corresponde a um percentual significativo em relação a outras regiões do Paraná. Então, assim, estamos tendo um percentual de contratação significativo. Apesar do interesse cada vez maior dos produtores, todo o território nacional, a área plantada coberta pelo seguro agrícola não passa de 10%. Número considerado muito baixo na comparação com outros países. Nos Estados Unidos, por exemplo, cerca de 90% das propriedades rurais estão seguradas. Segundo este executivo da área, um diferencial do modelo norte-americano é que ele se desenvolveu ao longo de mais de 30 anos, enquanto aqui o procedimento é muito recente. Outra comparação entre os dois países é com relação às modalidades do seguro. Nos Estados Unidos, a cobertura garante a renda do produtor. Já no Brasil, cobre apenas o custo. Os Estados Unidos têm algumas coberturas mais sofisticadas que o Brasil ainda não tem ou tem de forma incipiente. Como, por exemplo, o seguro de receita, que não só cobre os riscos climáticos, mas também o risco de preço. Então, por exemplo, um produtor que planta soja teria cobertura nos Estados Unidos. Então, por uma queda de produção, seja, por exemplo, por uma seca, ou por uma queda de preço, ou pelas duas,
ele teria uma indenização. Na cafeicultura, a situação é ainda mais dramática. O produtor recebe de volta as mudas para plantar. É muito fraco o seguro, seguro o pé de café ou a plantinha, pé novo. E isso não segura a renda do produtor, porque se repor um pé de café, muitas vezes demora 2 anos. E com isso o produtor paga um valor caro, na minha opinião, para ter um seguro, e não resolve o problema dele, porque numa frustração de safra, que nem uma seca ou uma geada, ele só repõe a planta e não a renda dele, que é muito necessária. No início deste ano, o clima trouxe grandes prejuízos para a produção em várias regiões do país. No centro-oeste, o excesso de chuva reduziu a produtividade e a qualidade da soja, além de atrasar o plantio da segunda safra. No sudeste e sul, a estiagem prolongada prejudicou o desenvolvimento da cana, da soja, do café, do milho e outras culturas. Segundo o presidente da Coplacana, cooperativa dos plantadores de cana-de-açúcar do estado de São Paulo, Arnaldo Bortoleto, a perda de produção passa de 10%. A produtividade média caiu de 84 para 75 toneladas por hectare. Ainda de acordo com Bortoleto, alguns fatores inviabilizam a contratação do seguro, mesmo para situações como essa. A dificuldade maior é que hoje o governo não nos oferece seguros. Simplesmente são as empresas particulares que nos têm procurado e ofertado o seguro rural. E também a seguradora, ela quer fazer o seguro para a safra toda, para os 12 meses e o total da cana. Então isso é que está inviabilizando o custo para você contratar um seguro. Então hoje, atualmente, nós não temos nenhum tipo de seguro para os nossos produtores. Para este advogado, o Brasil continua com o modelo de seguro do século passado, com prioridades que o mundo já deixou de lado há muito tempo. O país tem basicamente cobertura para danos climáticos. É mais do que simplesmente o governo pagar. É o governo pagar, mas é também as seguradoras se interessarem por desenvolver produtos realmente afinados com a necessidade do produtor rural. Nós temos que pensar que o campo no Brasil tem uma importância gigantesca, principalmente na pauta de exportações. Nós somos hoje em dia um dos principais produtores de soja, de milho, e isso tudo deixa o nosso produtor extremamente exposto. Por quê? Porque ele vai ter um único giro por ano, que é aquele giro da colheita, e depois ele vai ter o risco do negócio inteirinho bancado por ele. Por quê? Porque o banco entra com a parte do financiamento, mas se o produtor não paga o banco executa o produtor. O seguro deveria entrar exatamente aí. Como não há seguro para todo mundo, mesmo o governo fazendo alguma força para melhorar isso, não há seguro para todo mundo, porque não há subsídio do governo para todo mundo, o que acaba acontecendo? Uma parte imensa da agricultura brasileira não tem qualquer tipo de proteção e se tiver uma falta de sorte de ter um sinistro, ele vai perder tudo, eventualmente, inclusive a propriedade. O Brasil tem uma diversidade climática imensa, sujeito às influências das massas de ar do Atlântico e do Pacífico, e agora aos reflexos do aquecimento global. A produção agropecuária representa 25% da riqueza produzida pelo país e gera mais de um terço dos empregos. A agricultura é uma atividade de altíssimo risco. E mesmo consciente disso, todos os anos o agricultor brasileiro semeia a nova safra e desafia as adversidades. Para quem enfrenta tudo isso de peito aberto, um seguro agrícola consistente é o mínimo que a sociedade deve oferecer para quem põe alimento de qualidade na mesa dos brasileiros. E o Tarouba Rural de hoje termina por aqui. Um excelente domingo para você, uma feliz Páscoa para você e toda a sua família. A gente volta a se encontrar na semana que vem. Tchau! Música